A senhora acredita em Deus? Eu acredito mais. Eu acredito em Deus, muito mesmo. E por que a senhora acha que Deus criou o homem? A senhora pensou nisso alguma vez? Mas porque o mundo não podia ficar pelado, né? Tinha que criar o homem, criar gente no mundo, ué. Podia fazer o mundo sem ninguém. Não tinha jeito, ué. Ele fez o homem, de barro, soprou nele, ele viveu, e pôs ele num jardim, mandou escolher um animal qualquer de companhia para ele. Não, isso não serve para companhia para mim, não. Aí ele tirou uma ponta de costela assim, fez a erva, pôs mais ele, ficar morando lá no jardim, né? Primeiro tem que definir o homem, e agora ficou muito difícil. Será que vamos chamar o homem o Homo sapiens? Que é saber que apareceu entre 150 mil e 200 mil anos atrás. O primeiro representante do que nós chamamos gênero homo, mais ou menos 2 milhões, um pouco mais de anos atrás. Os primeiros hominídeos há 4 milhões de anos atrás. Qual é a definição? É cada vez mais difícil dizer o que é o homem. Nós temos que escolher, mas isso é uma escolha nossa. Não, não é que existe o homem ou não existe o homem. Essas pessoas, elas, embora estivessem muito longe no passado e estivessem muito longe da gente, elas estão dentro de uma trajetória da qual nós fazemos parte, nós somos um ponto de chegada. Nós poderíamos dizer que nós temos alguma coisa a ver com elas? Diretamente, com certeza não. Tanto é que o interessante pensar, se nós conseguíssemos encontrar com uma pessoa dessas, provavelmente nós não conseguiríamos nos comunicar com elas. O universo mental, o universo em que elas viviam, é totalmente diferente do nosso. Agora, de qualquer maneira, nós somos o ponto de chegada que começou com elas. O arqueólogo é um profissional da área de ciências humanas que trabalha, que foca o homem e a sua cultura material. Então, tem um tipo de escavação diferenciado da paleontologia, porque entra a atividade humana, a intencionalidade, a construção. Aqui foi um lugar onde se fabricava ferramentas. Ou seja, o lixo, os próprios corpos deles, os esqueletos que sobram, os restos de alimentação, os instrumentos que se preservaram, tudo isso é utilizado como documento para reconstituir a vida das sociedades. A arqueologia é uma disciplina especializada na ciência do estudo do homem antigo, primitivo. A pré-história é um termo que a gente utiliza para designar os períodos sobre os quais nós não temos documentos escritos. Agora, a arqueologia, ela é, portanto, o único meio de documentar esses períodos. Mas isso não impede que no período histórico a arqueologia também serve. Hoje em dia você tem médicos, você tem cirurgiões, você tem psicólogos, você tem sociólogos, antropólogos que trabalham com o homem atual. Nós fazemos a mesma coisa com o homem do passado. O grande interesse da arqueologia é justamente o fato de ser pluridisciplinar. Então o arqueólogo não tem como ser ao mesmo tempo um biólogo, um geógrafo, um físico, um químico e mais analisar os vestígios materiais. Ele não pode fazer tudo. Mas ele tem que ser capaz de coordenar os trabalhos de todos. As geociências, ou seja, a geografia, a geologia, nos ajudam a fazer a cronologia dos vestígios, saber o que é mais antigo, o que é mais recente dentro do que nós encontramos. Nos ajudam a entender o ambiente do passado, porque nós reconstituímos o ambiente muda não é somente hoje que tem uma mudança global, sempre teve. Quer dizer, eles conseguem resolver os problemas a partir do que o meio ambiente dá para eles. Então eles vão transformar a pedra e vão criar uma indústria, que a gente chama de indústria lítica, então fazendo instrumentos que vão ser adaptados às necessidades deles. Eles vão domesticar as plantas. Então imagina, a transformação que é pegar uma planta e domesticá-la e fazer dela o que você bem entende, né? Então eles vão domesticar as plantas, eles vão transformar o meio que eles vivem. Isso é fantástico. Então o estudo dos grãos de pólen do passado que se preservam permite saber qual era a vegetação há 5 mil, 10 mil, 200 mil anos atrás. A gente estuda a relação do homem com os animais e com as plantas que se transformaram nessa relação com o homem. Será que o homem tinha selecionado através do fogo, será que ele tinha manejado o ambiente, isso já centenas de milhares de anos atrás, será que ele tinha domesticado plantas e animais. Então precisa ver essas transformações e ver como a relação com esse ambiente obrigou o homem também a fazer certas adaptações. Bom, primeiro os instrumentos de madeira, ou de palha, etc., vão ser encontrados somente em lugares absolutamente excepcionais. Então, por isso que a gente fala da idade da pedra. Não é porque o pessoal só tinha instrumento de pedra, mas porque eles se preservaram até nós, e nós temos que tirar leite de pedra. Ou seja, nós fazemos nossas interpretações com o que sobrou, que é cerâmica, para os períodos mais recentes, a pedra desde 2 milhões e meio de anos atrás, que tem instrumentos de pedra, mas que não são obrigatoriamente os mais comuns. Eu acho que uma coisa interessante sobre os instrumentos é a gente pensar que, na verdade, não existiam instrumentos de ferro, nós não temos essa indústria aqui. Então a nossa indústria ela é ou de madeira, ou de osso, ou de pedra, né? Então a madeira e o osso desaparecendo, fica a pedra. Então a gente vai ver instrumentos, por exemplo, há 10 mil, 11 mil, 12 mil anos, instrumentos extremamente elaborados. Então, tem na própria rocha, por exemplo, esse aqui, que foi lascado na própria rocha, onde você tem uma lasca grande, né? E pequenas retiradas que vão sair daqui, tá vendo? Então aqui tem uma retirada, aqui tem outra, aqui tem outra. Na verdade, eles delineavam um gume, né, mais ou menos sinuoso, então eles pegavam uma outra rocha redonda e batiam aqui, nesse movimento, para criar um gume, que seria um gume cortante, que servia para raspar ou para cortar, né, ou muitas vezes para furar. Num abrigo do Rio Peruaçu, você vai encontrar as fogueiras, você vai encontrar folhas de tabaco colocadas para secar, você vai encontrar restos de dejeções, você vai encontrar os parasitas intestinais dentro de um corpo mumificado naturalmente, você vai encontrar arte rupestre, etc. Ou seja, você não pode dizer se encontrar isso ou aquilo. Dependendo do local, você vai encontrar determinadas coisas. Bom, houve várias missões arqueológicas em Minas Gerais, deixando de lado o trabalho mais individual de Peter Lund. A partir dos dados, das hipóteses que ele tinha levantado, uma presença muito antiga do homem, uma coexistência com a fauna extinta, houve nos anos 50 uma missão americano-brasileira, com o pessoal do Museu Nacional, em Lagoa Santa, e depois, nos anos 70, uma nova missão franco-brasileira, chefiada por Annette Laming-Emperaire, de uma parte científica. Então, de 71 a 77, né, teve essa missão que trabalhou em Lagoa Santa, que fez umas primeiras prospecções na região de Montalvânia. Então, a missão foi uma maneira de fixar um projeto regional para começar a ter uma ideia da evolução cronológica dentro de uma pequena região, e não apenas coletando vestígios dos homens, mas também preocupados com as mudanças do ambiente no passado. O sítio da Lapa Vermelha, também próximo à Lagoa Santa, em Minas Gerais, foi escavado até uma profundidade de 15 metros revelando a evolução da paisagem e do homem durante mais de 15.000 anos. A descoberta adquiriu particular importância porque foi a primeira vez na América do Sul que se pôde verificar a antiguidade de obras rupestres. Lapa Vermelha, que foi a base de Annette Laming-Emperaire, obviamente todo mundo lembra do descobrimento de um esqueleto que se mantém, se não o mais antigo, pelo menos um dos mais antigos, não se sabe exatamente, é da América. A Luzia foi colocada também como a mais antiga brasileira, muito embora se nós conseguíssemos conversar com ela, o que seria impossível inclusive, né? Ela provavelmente não faria a menor ideia do que a gente estaria falando, mas não importa, ela é uma brasileira. E nessa medida aqui estão os sinais, né, desses brasileiros pretéritos, né? E os arqueólogos são os cientistas que descobrem e interpretam esses sinais. O esqueleto de Luzia é um só, né? Tem até americanos que falaram, bom, ela tem essas características, mas podia ser características individuais. Bom, Santana do Riacho, a gente mostra que são dezenas de pessoas na mesma época dela, um pouquinho mais recente, que tem as mesmas características. Portanto, ela é representativa, ela não é um fenômeno isolado. Então isso já leva a conclusões muito diferentes sobre o que podiam ter sido os primeiros americanos. Então, esse sítio ele tem uma importância, né, porque as ocupações são bem antigas. Então vamos dizer que a ocupação do que a gente chama de Brasil Central, então que Minas Gerais, Bahia, tá, né, Goiás, elas começam por volta de 12.000 anos. Então os registros mais antigos estão no Peruaçu, seria quando as populações chegam aqui. Então elas chegam aqui por volta de 12.000 anos e encontram esse espaço de quartzito, de calcário, de arenito, e elas ocupam tudo isso. Então elas vão ocupar as margens de São Francisco, vão ocupar os pequenos riachos. E esse sítio aqui ele é importante porque ele é muito antigo. No passado também tinha populações diferenciadas. A população dita de Lagoa Santa também tinha uma grande homogeneidade, era diferente de outras populações de Homo sapiens, embora fosse da mesma espécie. A gente sabe agora que essa população ela corresponde a uma onda, vamos dizer, de imigração na América que é muito antiga, talvez a mais antiga de todas. E que ela é bastante diferente em termos de aspecto, como um chinês é diferente de um sueco em geral, né? Ela é bastante diferente dos indígenas atuais, que pertencem a uma outra população, que a gente fala mongolizada, que é mais próxima aos asiáticos atuais. Bom, então, tem uma discussão para saber se a população de Lagoa Santa se transformou naquelas populações mongolizadas, de tipo, vamos dizer, asiático, né? Ou se elas foram extintas ou absorvidas por novas ondas migratórias vindas da Ásia. Isso, por enquanto, nós não sabemos. Então, o problema atual é saber o que ocorreu com Lagoa Santa e como que chegaram aqueles mongoloides. Então, foi uma transformação, uma evolução, ou foi uma substituição?